inaugurou há 2 meses em Itaituba a Edifica, uma loja completa em materiais elétricos, localizada na Avenida Transgalego, próxima à Avenida Marechal Rondon, no bairro Liberdade. Uma estrutura moderna, a loja inova no setor elétrico, oferecendo uma ampla gama de produtos das marcas mais renomadas do mercado, com os melhores preços da cidade. Além de materiais elétricos, o estabelecimento também oferece uma variedade de utensílios de acabamento para a construção. Pensando em oferecer qualidade e eficiência aos seus clientes, a Edifica conta com uma equipe de atendimento especializado e humanizado. William Rosenberg, proprietário do empreendimento, deu mais detalhes sobre a loja, destacando o compromisso com a população de Itaituba e região. Você pode ver aí que a nossa loja é uma loja bem moderna, um espaço bem moderno. A gente tentou proporcionar isso para deixar o cliente mais à vontade, né, com produtos diferenciados, né, com as melhores marcas do mercado a gente trabalha. E a gente está aí entrando no mercado para ficar. Olha, além da parte geral de material elétrico a gente tem, né, do cabo, fio, tomada, padrão. E a gente também está com a parte... ramificando um pouco para a parte da construção também, né? Que é a parte de conexões. A gente tem tubos de esgoto, tubo saudável para vender no atacado. Um preço, menor preço da cidade a gente tem para vender no atacado. E também lâmpadas. Lâmpadas de 9, de 12 watts a gente tem para vender no atacado também. William convida todos a conhecer a Edifica e aproveitar a promoção que inicia hoje na loja, em homenagem ao Dia do Cliente. Eu quero convidar todos os nossos amigos que já são clientes e aqueles que não conhecem a loja para vir com a gente tomar um cafezinho, ver nossos preços, nossos produtos. Inclusive hoje inicia uma promoção que a gente está fazendo, né? Que é a promoção da Semana do Cliente, que dia 15 de setembro é o Dia do Cliente, né? A gente vai fazer um café da manhã aqui na loja, né? E na compra de alguns produtos que vai estar em destaque, você vai concorrer a brinde surpresa na hora. Você vai comprar acima de R$50 um produto da Avante ou da Mor e você vai concorrer, vai estourar um balão e vai concorrer a brindes no Dia do Cliente, dia 15 de setembro. Mas a gente vai fazer no sábado, cai na sexta, mas a gente vai fazer no sábado, no café da manhã.